Recurso de evento de aniversário. Em. O evento de aniversário consiste em duas partes separadas. Lista de tarefas de aniversário. Faixa de recompensa de aniversário. Conclua tarefas para ganhar pontos de aniversário e desbloquear recompensas. Tarefas. 80. D. 150. 276. 2:30 da manhã. 3:30 da manhã. 2:50 da manhã. 3:30 da manhã. 01237. 300. 500. 500. 700. 1.000. Evento termina dia 24. Lista de tarefas de aniversário. Ponto. A lista de tarefas é gerada para cada jogador separadamente no início do evento. Existe um número fixo de tarefas na lista. O jogador vê apenas um subconjunto de tarefas na lista a qualquer momento. As tarefas restantes ficam ocultas, ou seja, não são mostradas na interface do usuário. O jogador pode escolher uma das tarefas visíveis da lista e começar a trabalhar nela. O jogador não pode escolher outra tarefa para trabalhar em paralelo até que a tarefa atual seja concluída, cancelada ou falhe. Ponto. Cada tarefa tem um certo tempo em que precisa ser concluída. Se esse tempo expirar antes que o jogador consiga concluir a tarefa falhou. As tarefas com falha permanecem mostradas na interface do usuário para o jogador até que ele as dispense. As tarefas concluídas são exibidas na interface do usuário para o jogador até que o jogador colete os pontos de recompensa. O jogador pode cancelar tarefas ativas a qualquer momento. A tarefa é removida do UL imediatamente após ser cancelada. Quando uma tarefa é cancelada, uma nova tarefa da lista de tarefas é mostrada ao jogador após algum tempo de espera. Ponto. Se a tarefa for removida da interface do usuário por ter sido cancelada, ou por recompensa ser coletada ou por tarefa com falha ter sido descartada, uma nova tarefa oculta se tornará visível. Isso continua enquanto houver tarefas ocultas restantes. Uma tarefa pode ter os seguintes estados: oculto presente na lista, mas ainda não mostrado na stream, portanto, o jogador ainda não pode selecioná-lo. Desmarcado, visível, mas ainda não selecionado pelo jogador. Ativo, selecionado pelo jogador, mas ainda não concluído. Concluído, o jogador concluiu a tarefa e agora pode reivindicar os pontos e aceitar outras tarefas. Fail de jogador não conseguiu completar a tarefa no tempo alocado. Tarefas com falha devem ser mostradas em uma stream até que o jogador as dispense tocando em faixa de recompensa de aniversário. Faixa de recompensa por tempo limitado é uma série de níveis de recompensas. Os níveis de recompensa podem estar em três estados: o bloqueado, desbloqueado, mas não coletado. Coletado. Cada nível tem uma quantidade específica de moeda de recompensa como critério de desbloqueio.
Quando a camada atinge o limite de moeda do evento necessário, a camada é desbloqueada. O jogador pode coletar o re do nível desbloqueado em qualquer. O jogador pode coletar cada. Dê apenas uma vez.